Olá, pessoas que... Opa, deixa eu pôr um boné, que eu já gravei vídeo sem boné. Agora com boné, ninguém percebe que eu tô gravando vídeo no mesmo dia. Olá, pessoas que você fala, sou eu, Marco Conquista, estamos aqui em mais um vídeo para a internet, no canal favorito do PewDiePie. Hoje, com a presença do nosso querido Wagner com V, porque é um vídeo especial. É um vídeo especial. Não é especial do tipo que pode entrar pra história do YouTube brasileiro, né? Mas, não. Não é um vídeo assim. É um vídeo genérico, como qualquer outro que eu faço aqui. Mas é um vídeo sobre especialistas. Especialistas. Grandíssimos analistas sociais, olha só. Grandíssimos especialistas e analistas sociais. Sempre é bom um pouco de cultura, né? Apesar de eu fazer humor, o meu compromisso é sempre com a informação e a cultura. Os meus vídeos, por exemplo, eles são descartáveis em protesto. Eu acabei de falar isso numa história, vou repetir. Em protesto, a forma como seres humanos tratam os próximos. Tratamos os outros como descartáveis. E por isso meus vídeos também são. Pra vocês entenderem que a vida que vocês vêm levando não é legal. E não precisa me agradecer nos comentários, eu já digo aqui agora. De nada. É um prazer salvar a sua vida. Mas eu só não salvo mais vidas que o BTS. É o que pensa aqui essa grandíssima analista social, essa grandíssima especialista do Twitter que disse: Parasita só conseguiu levar o melhor filme por causa do impacto que o BTS causou nos Estados Unidos e das barreiras que eles quebraram. Eu realmente acho que o diretor deveria ter agradecido aos meninos no discurso. Parabéns aos reizinhos. Isso é mais do que óbvio, né, Kotaku? É mais do que óbvio. Quando eu tava assistindo Parasita, eu só pensava, é óbvio que esse filme é bom. É do mesmo país do BTS. Aliás, o Bong Joon-ho devia dar os 4 Oscars que ele ganhou pro grupo do BTS. Imagina essa situação, é como se fosse uma facção, tipo o PCC, tá ligado? Aí eles vão lá na casa do diretor, apontam uma arma assim na cabeça deles, assim. É, não aponta nem uma arma na cabeça do diretor, aponta pra cabeça da filha dele de 12 anos e fala assim, me dê o Oscar! Me dê o Oscar é nosso! Aí o BTS, como faz essa lavagem cerebral na cabeça da meninada, eles meio que constroem um exército com o intuito de dominar a Coreia do Norte e se apropriar dos mísseis nucleares da Coreia do Norte e atacar os Estados Unidos. Caralho! Decifre qual o objetivo do BTS no mundo. Vocês estão vendo na sua frente um grande especialista do Twitter. Eu sou um grandíssimo, cara. É o maior de todos. Sim, tanto que se o FBI quiser me chamar pra ajudar nas investigações, eu posso só de quinta a domingo. Porque de segunda a quarta eu gravo. É, mas eu preferia que o governo americano entrasse em contato comigo na quinta-feira, que na sexta eu tenho uma festa pra ir. No sábado eu vou sair com a minha namorada. E eu nem preciso dizer que domingo não rola, né? É, domingo é domingo. Quem quiser aí, fala aí pelo WhatsApp. Não vou responder na hora, tá? Grande abraço pro FBI. Vamos pro próximo aqui, ó. A grandíssima especialista falou assim, ó. Quem não sabia que o Prior é gay? Prior é o cara lá do BBB. Aí a menina respondeu aí embaixo. Sim, ele é bi. E o próprio já disse isso para o Lucas, que ele fica com quem ele gostar, não importa se é homem ou mulher. Aí o cara falou embaixo, isso é pan. Aí o clubinho falou, isso é bi mesmo. Aí o outro falou, bi pega homem e mulher, mas pan não se importa se é homem ou mulher. Deixa eu ver se eu entendi direitinho aqui. Bissexual é quem gosta de mulher e de homem. Pansexual é quem não se importa se é mulher ou homem. Mas qual a diferença, né? Porque se o cara fala pra mim assim, ah, eu gosto de mulher e de homem, eu penso, bissexual? Aí se o cara me fala assim, ah, eu não me importo se é mulher ou homem, eu penso, bissexual? Tá ligado, mano? Onde que esse pansexual se encaixa? Desculpa, mas pra mim é tudo p***aria. Aliás, eu acredito que é muito mais resumido dizer que é p***aria do que bissexual, pansexual. Pô, o cara te pergunta assim, tu gosta de homem ou de mulher? Aí tu responde assim, ah, eu curto uma p***aria. Vai resumir bem. Mais fácil. Tu vai resumir bem, tá ligado? Tu já resumiu que tu curte, tanto faz ser homem ou mulher, tu curte p***aria. Eu já cheguei a falar da minha experiência homossexual aqui no canal. Não, eu realmente já tive uma experiência homossexual quando eu tinha mais ou menos 16 anos. Ah, você falou assim, sim. Repete aí. Eu vou falar de novo. E um menino muito bonito quis ficar comigo, eu pensei, beleza, vamos ver se eu curto essa parada também de ficar com homens. É uma parada que eu quis, assim, ter a experiência, porque, pô, o cara era bonito. Aí eu beijei a boca dele e foi a experiência mais horrível da minha vida. Eu odiei aquilo, sabe? Eu quase virei homofóbico. Eu realmente vi que aquilo não era pra mim. E quando eu falo com meus amigos sobre isso, eles falam, nossa, Maicon, que gay. Eu falei, não é gay. Eu não gostei, tá ligado? Como poderia ser gay se eu odiei ficar com outro cara? Aí eles falam, mas você ficou com outro cara. E daí, mano, o importante é que eu não gostei. Se eu gostasse, aí tu poderia me chamar de gay. Mas todas as 30 vezes que eu fiquei, eu não gostei. vamos pro próximo aqui. A mina postou assim, ó. A Sam, ela postou assim: estudar pra ser uma burguesa e pagar depilação a laser. Aí o cara falou assim em cima dela: estudar pra entender que não preciso me depilar e nem alimentar a cultura da p*filia e financiar o comércio capitalista que lucra horrores com nossa opressão. Que...
grande especialista do Twitter. Como que ele tirou isso? Que bosta é essa, velho? Acho que não tá ligado, né? É que, tipo assim, fala que homem que gosta de mulher que se depila é um pedófilo em potencial porque adulto tem pelo e quem não tem pelo é criança. Ou seja, pra essa galera, você gostar de uma mulher depilada, faz de você um pedófilo. Eu acho isso muito engraçado, porque no início, quando as feministas queriam ter pelo, era porque elas não eram obrigadas a seguir um padrão patriarcal. Tudo bem, direito delas. E o que os caras faziam a respeito disso? Respeitavam as minas que queriam ter pelo e continuavam pegando as minas que era depilada. Aí as minas peludas ficaram puta com isso e começaram a falar assim: quer saber? Quem pega a mina depilada é pedófilo. É tipo assim, ó, tipo numa brincadeira de pega-pega, escolha-escolha. Quem me encostar é gay, tá ligado? É, sim. Quem me encostar é gay. E colocaram a gente numa posição, tá ligado? Onde só o fato de eu não gostar de pelos já faz de mim um monstro, tá ligado? Imagina, um dia eu faço a barba e para um carro do meu lado, assim, me oferecendo um sorvete pra eu entrar no carro dele. Entendeu? Porque eu não tenho um pelo. Aí um pedófilo, hein, mano. E se tu não gosta de pelo no próprio corpo? Aí é doentio, porque daí... Por que que é doentio? Então quer dizer que todas as mulheres que se depilam são doentes. São tudo doentes, cara. São tudo querendo ser criança. O próximo aqui, ó. Esse aqui foi interessante. Foi um grandíssimo dito do especialista do Twitter. Ele falou assim, ó: lembrando que a maioria das multas são de motoristas que possuem carteira de motorista. Isso é, ter uma não significa nada. Eu concordo pra caralho. Pra mim, carteira de motorista não faz o menor sentido. Eu lembro uma vez que eu tava num carro com um amigo meu e ele tinha uns 19 anos e ele não tinha carteira. E a gente tava viajando e tal, de boa. A gente parou numa blitz. Aí o policial falou: como ele não tinha carteira, ele não era habilitado a dirigir. E o meu amigo falou: como eu não tô habilitado a dirigir, se eu tô dirigindo? Isso é um fato. Se o cara tá andando de carro e não comete nenhum acidente, respeita as leis de trânsito e não causa mal nenhum a ninguém, por que que ele é obrigado a pagar R$2.000 pro Detran pra ter uma carteirinha que diz que ele sabe fazer algo que ele já sabia há muito tempo? Tipo, o Kotaka manja muito de edição. E ele é muito bom mesmo na edição. E ele aprendeu tudo sozinho. E ele sabe fazer tudo sozinho e tal. E faz o trabalho dele sozinho. Aí imagina que um agente do governo chega nele e fala assim: olha, você não vai poder editar se você não tem a carteirinha que te habilita a fazer edição. Cara, pior que isso é com muitas profissões. Aham, uhum, tá sim. Eu sei que parece um pouco exagerado isso aqui que eu tô falando, mas é como o especialista falou aqui, ó. A maioria das multas são de pessoas que possuem carteira. E é por isso que eu não tenho e não quero fazer. Afinal, por que dirigir se eu posso pedir Uber? O próximo aqui, ó. A Mendas Ribeiro falou assim: homens, kkkkk, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Mulher não é fantasia pra você se vestir e ir pro bloquinho. Ó, pra você aí, ó. Mulher não é engraçado. Você colocar um vestido de oncinha e dois balões no peito não é legal. Mulher não é fantasia. Aí a menina falou embaixo aqui: amor, vestido não é vestimento de mulher. Roupa não tem gênero. Aí a Mendas Ribeiro falou: desculpa, amiga, errei nisso. O que seria de nós, né, sem o nosso queridíssimos especialistas do Twitter. Mano, essa parada aí de mulher não é fantasia, índio não é fantasia, é igual o Arthur Petri fala, que ele fala assim: se as pessoas estão usando como fantasia, então é fantasia. Poderia falar tal coisa não é fantasia se as pessoas não usassem como fantasia. Tipo, eu pego o meu fogão e começo a tentar vestir ele, aí alguém olha pra mim e fala: ei, fogão não é fantasia. Aí beleza, eu vou entender, realmente, fogão não é fantasia. Mas se eu for me vestir de mulher e alguém fala: mulher não é fantasia, como não é fantasia se eu tô fantasiado? Sabe, é a mesma coisa que falar assim: bolo de chocolate não é de comer. Sim, é de comer porque as pessoas comem. Tu, pessoalmente, pode não gostar, mas tem pessoas que gostam. Sabe por quê? As mulheres ficam putas por causa disso aí. É porque as mulheres se fantasiar de homem não funciona, porque de fato parece um sapatão. Mas o homem se fantasiar de mulher parece que é zoeira. Ah, sim. Tá ligado? Uhum. Aí é um deboche. Não, mas sabe, mas na realidade, tipo, na vida real, ninguém se importa com isso. Não, aí, tá ligado? Mesmo. Esse lance de ai, ninguém chega nas pessoas no carnaval e fala assim: ei, tira essa fantasia. Imagina, o cara vai lá no Naveguei, tá ligado? O bloco de carnaval gay lá. Aqui. E fala pra todo mundo. Tirem todo mundo! Por isso eu não discuto 80% do que as pessoas discutem na internet, porque eu sei que na vida real as pessoas não se importam de fato com o que elas dizem na internet. Então, tipo, eu não vou discutir com ela, porque eu sei que ela não vai se importar e não vai mudar a opinião dela. Então eu simplesmente falo: concordo. Vamos pro próximo aqui, ó. A luta feminista e o crescimento do debate sobre o machismo e suas estruturas eliminou com 80% dos votos um participante machista de um reality. Esse resultado é fruto da incansável luta das mulheres e da consciência coletiva que nós juntos construímos.
não passarão. Grandíssimo especialista do Twitter. Afinal de contas, pra que serve a luta feminista? Ajudar mulheres que sofrem com maridos violentos? Não. Ajudar as mulheres negras sem amparo nenhum das favelas? Não. Assegurar que as leis sejam mais eficazes em caso de violência e assédio? Não. Pra que serve a luta feminista? Eliminar participantes do BBB. Afinal, a luta feminista eliminou com 80% dos votos um participante machista. Mas eu entendo que essa galera vive porque eles passam o dia inteiro no Twitter, dentro da bolha deles, e quando eles saem de casa, eles entram numa outra bolha que se assemelha com os valores que ela diz ter no Twitter. E dessa forma, como ela não tem nenhum tipo de contato verdadeiro com a realidade, e o feed de notícias dela só aparece notícia do BBB, ela acredita que o fato de ter um cara eliminado lá, de alguma forma, é uma vitória pro mundo. Porque, tipo, o que vocês acham que vai acontecer? Vocês acham que vai acontecer o quê? O Patrick agora vai se arrepender? Vai mudar o comportamento dele? Não, ele vai continuar com as mesmas atitudes, com a diferença que agora ninguém vai estar filmando ele sendo escroto. Como a maioria dos caras escroto. Parece russo. Escroto. Esse cara é um escroto. Fedri e Carol falou assim, elas estavam numa discussão sobre línguas e tal, dela, que ela falou que não queria ler, que ela não entendo. Aí ela falou assim, não sou burra, não gosto de inglês, tenho ranço porque é língua de colonizador e explorador. É porque português é de gente boa, né? É língua de gente boa, né? Não é língua de colonizador e explorador também, né? Mano, todas as línguas que existem no mundo, tirando as indígenas, são línguas de países exploradores e colonizadores. O fato de tu ir na Angola e lá só ter africanos e eles falarem português já expõe escancaradamente que a língua portuguesa é uma língua de um país explorador. Mas eu, pessoalmente, acredito que todas as línguas tinham que ser padrão. Uma língua só. Isso, só uma língua, tá ligado? Todo mundo tinha que só falar inglês. Deus não deixa fazer isso. Pois é, mas tinha, tá ligado? Porque essas separações de língua dificultam muito o contato com o mundo exterior. Por que que o PewDiePie faz tanto sucesso? Muito sucesso dele é porque, obviamente, os vídeos dele são bons e tal, mas ele só tem 100 milhões de inscritos porque ele fala inglês. Português, só o Brasil, Portugal e uns países na África. Então ninguém nunca falando português vai chegar ao nível do PewDiePie. E mesmo que chegue, nunca vai ter um sucesso global igual dele, tá ligado? Sempre vai ser algo limitado. Mas mesmo que tenha alguém aqui no Brasil que fale inglês e tenha um canal que fale inglês, não vai chegar no nível porque as pessoas do Brasil vão achar zoado. Também tem isso. De quem é a culpa disso? É dos países colonizadores, exploradores que nos obrigaram a ter essa língua. Por mim, eu só falava inglês, mas eu não sei falar inglês porque eu nasci no Brasil. Isso é uma merda. Eu vou mandar uma piada de zap aqui, posso? Estados Unidos é tão avançado que até o mendigo fala inglês. Mas enfim, galera, este foi o vídeo. Olha a minha Uzi. Mano, eu tenho uma Uzi. Cara, tô de saco cheio de trap. Wagner com V, manda aí o teu salve. É isso aí, galera. Foi como o Wagner com V disse. Concordo com tudo que ele falou. Só uma parada que tá ligado que eu discordo, né? Você sabe bem o que eu discordo do que ele falou, né? Mas enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se não gostaram, vocês vão lá no Instagram do Beta Kister, que é o meu gato, e vão lá reclamar. Porque lá é o único lugar que eu não leio.